Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do nosso Jornal da TV SB Notícias, nesta quarta-feira, dia 22 de março de 2023. E a partir de agora, você vai interagir aqui junto conosco, reportagens, sugestões, reclamações, através do nosso WhatsApp, denúncias. Tá aí o nosso WhatsApp, que é o 99782-4426. Fique à vontade para você interagir aqui junto com a gente, tá bom? Olha aí, você vai compartilhando aqui a nossa edição de hoje. Se inscreva no canal da TV SB Notícias. Clique no gostei e ative o sininho. Tá certo, meu povo? Então vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Olha, nós começamos aqui com imagens do nosso cinegrafista Júlio Victorino. Ontem, olha só o que aconteceu aqui em Santa Bárbara do Oeste. Um caminhão carregado de lenha pegou fogo na rotatória ali próximo ao bairro Conjunto Habitacional Roberto Romano. Olha aí, nas imagens dá para você acompanhar realmente o incêndio, né? O caminhão ficou totalmente deteriorado. Olha que situação que ficou esse caminhão, né? Que preocupou, claro, quem passava por ali pelo local. Esse caminhão, agora a polícia vai tentar investigar se teve uma pane elétrica ou não. O sentido da rodovia, no sentido ali Americana, ficou completamente interditado, né? Esse caminhão, inclusive, parou ali e acabou fechando uma das faixas. O motorista parou e chegou até a utilizar o extintor de incêndio, mas as chamas se alastraram demais rapidamente pelo veículo. Alguns motociclistas também populares pararam para tentar ajudar, acionaram o corpo de bombeiros, 3 viaturas foram até o local, mas não foi o suficiente, viu? Não foi o suficiente. Repito, trânsito ficou desviado ali naquela localidade do bairro Conjunto Habitacional Roberto Romano. Não houve feridos, né? Por sorte. Agora, as causas desse incêndio serão apuradas pela Polícia Civil, né? Olha, um susto para o motorista que estava indo para o sentido ali de Americana. E uma criança de 9 anos, veja só a fatalidade que ocorreu lá em São Pedro. Uma criança de 9 anos, autista, acabou caindo na piscina e morreu afogada. A mãe, quando foi tentar procurá-la, viu que ela estava desacordada dentro da piscina. 9 anos, essa criança, que era autista, foi no bairro Vertente das Águas, em São Pedro. A mãe, de 34 anos, contou que estava dormindo e, após acordar, percebeu que seu filho autista não estava na cama. Ao procurar pela criança, a mãe viu que a porta que dá acesso ao quintal estava aberta e que a criança estava dentro da piscina. Ela disse ter retirado o filho da água, mas que ele já estava sem os sinais vitais. Ela não soube informar por quanto tempo ele permaneceu ali submerso na piscina. Polícia Militar foi até o local, levou até o pronto-socorro a criança, no pronto-socorro de Água de São Pedro, mas o óbito já teria sido constatado, né, gente? Olha, o cuidado, pode voltar para mim aqui, Davi, os cuidados que você deve ter, você que tem filhos, né, você que tem casas aí com piscinas, muito cuidado, minha gente. É o alerta que o nosso programa, que o Jornal da TV SB Notícias faz para você, né? Todo cuidado é pouco e criança é assim, segundos, né? Nem minutos, segundos de distração e pode acontecer uma fatalidade como ocorreu aí com essa criança, né? A mãe, claro, tá chocada, triste, lamentável. Os nossos sentimentos aqui a todos os familiares. Olha, um homem foi preso por importunar adolescentes em um ônibus. Veja aí, o caso ocorreu em Rio das Pedras. A Polícia Militar foi que atendeu esta ocorrência. Um homem de 45 anos foi preso na segunda-feira à tarde, no bairro Santo Antônio, em Rio das Pedras.
As duas vítimas têm 14 anos. Uma das adolescentes disse à polícia que ao sair da escola pegou um ônibus por volta do meio-dia para ir para casa e no caminho parou em um ponto. E o indiciado, né, o suspeito, entrou começando a importunar algumas pessoas dentro do coletivo. A adolescente estava sentada no banco quando ele veio até ela e começou a esfregar o genital no ombro da jovem. A adolescente disse ter entendido que se tratava de um ato de cunho sexual, já que havia vários bancos vazios dentro do coletivo para ele se sentar. O caso foi levado para a delegacia da cidade. O suspeito agora permaneceu preso e vai ter que se justificar, vai ter que se explicar para a polícia. Vamos voltar aqui para Santa Bárbara do Oeste, vamos lá para o bairro Cruzeiro do Sul. Nós mostramos, inclusive, uma situação que estava acontecendo lá na rua São Sebastião, no núcleo da terceira, da melhor idade. Estava cheio de mato. Agora, após a reclamação dos moradores, dos frequentadores desse núcleo, a prefeitura fez a limpeza do local, onde o grupo da melhor idade fazem as suas atividades. Né? Tem lá as recreações, eles se encontram nesse núcleo localizado lá no bairro Cruzeiro do Sul, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Agora ficou melhor, hein? Tá vendo? Esse não dava nem para entrar nesse imóvel que é ocupado pelo grupo da melhor idade aqui em Santa Bárbara do Oeste. Né? Menos mal, população reivindica. Nós apresentamos aqui, levamos à prefeitura faz a parte dela e, é claro, a gente mostra que nós somos justos, né? Eu quero agradecer a você que nos acompanha, compartilhem aqui o nosso jornal, a edição de hoje. Para você que está nos assistindo, tem indicações, sugestões de reportagens, envie para o nosso WhatsApp, está aí no seu bairro, na sua rua, vem junto com a gente, viu? Vem junto com a gente porque você é o nosso repórter. Amanhã a gente volta com mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. Fiquem com Deus e até amanhã. Mexeu com você, mexeu comigo.